Olá malta, sejam muito bem-vindos a mais um gameplay de Forza. E pessoal, nós hoje vamos estar aqui na Copa de Pilotos Forza, no Evolution, e vamos aqui experimentar o Ford Carro de Fórmula Ford Spec. Divisão restrita de Fórmula Ford, bora lá então. Já sabes que like sim maravilhoso, subscreve, partilhar com os teus amigos. O carro custa-nos 64 mil, não é? Vamos comprar. Eu não acho que eu não vou estar aqui a pôr nada disto. Eu até gostei deste. Até vai este. Comprar. Ok, comprar. É barato. Comprar. Bora lá ver como é que nos safamos com este carrito. São seis corridas, três voltas. Malta, obviamente que se calhar vamos aqui trazer para já duas corridas, não é? Malta, eu posso tanto trazer o evento completo como posso ir salteando, não é? Porque isto, o modo de carreira é tão grande deste jogo que estar a documentar tudo torna-se um pouco complicado, estão a perceber? Bora lá então. Ih, lá está a chover. É que é mau. Bora lá. Estava a trocar as mudanças, não se. Vamos em terceiro, segundo, bora passá-lo. A cena está muito fixe, tem um weather dinâmico. Já está a chuva a desaparecer. Ou pelo menos o sol está a aparecer. Olhem, reparem que a estrada a ficar seca. Então, opa, está muito fixe. Esse realismo.
Só a última volta. Acaso, esta pista está a correr fácil. Feito. Nem foi difícil. Primeiro, vamos para a segunda corrida. Que giro, temos ali o Lancia Delta, por acaso saiu no canal Breed Autosport onde nós corremos com o Lancia Delta. É lá, este circuito. Desculpa, aqui já são 4 voltas. Mas é com neve. Neve? Não, na prova. Sim, na Suíça. Ah, Alpes, já. Bora lá. Nem foi assim muito mal esta ultrapassagem, até foi fixe. Uma pista bem rápida esta.
Graças, tens que bater. Última volta. Primeiro. Mas Paulo, a malta estava a dizer que só trazia duas corridas, mas não, vamos trazer três. Vamos ainda a tempo, 15 minutos. E ficamos a meio disto. Então para a terceira. E última deste gameplay, ok? O que eu noto neste jogo, lá está, nem tudo é perfeito, é que depois também começa a ser muita corrida, estão a perceber? E são seis corridas, mano. E não sei. Eu também tenho que ter o modo online, porque o modo online sempre é diferente. O que é que tu queres? Ah, vamos comprar este carro. Eu já com ele. Até a última corrida. Em Silverstone, olha, Silverstone.
Já tenho bem carros, eu. Oh, a sério, outra vez a chuva. Ah, estava. Só li chuva. Para lá. Ferrari. Bom. Não é nada, tem a seguinte Ferrari. Essa é fixe. E aqui são 6 voltas. Muita volta. Mas a pista também é curta. Está mais difícil. Meu tempo a mudar. Vai chover. Isto ainda vai chover. Que sai da frente. Muita volta.
Afinal, não vai chover. Menos vou ficar no pódio. Ah, quase, pá. Mas foi bem jogado. Foi bem jogado, foi bem jogado. Malta, nós vamos chegar por aqui. Continuamos em primeiro, como é óbvio. Ah, muito bem jogado. Ok, people. Espero que tenham gostado. Já sabes, aquele likezinho maravilhoso. Subscreve e vemo-nos por aí, ok?